Amigos, eu sou Severino Moreira, estamos chegando mais uma charla de galpão. Minha gente, não sei se vocês têm acompanhado quem lida com as redes sociais, que hoje quase que todo mundo faz isso, né? Tá uma polêmica sem tamanho por causa de um tal de jogo do Tigrinho. Tá uma polêmica danada, porque está nas redes sociais, é um jogo de azar. E tem muita gente, né, influenciando para que se jogue esse jogo. Ele é bem diferente, né, do verdadeiro jogo do tigre, né? Mas antigamente na campanha também se jogava o jogo do tigre. Em algum lugar até diz que é o jogo da onça, né, da toca da onça, enfim. Mas o jogo do tigre, da campanha, ele tem origem indígena, o que muita gente não sabe, né? Tem origem indígena, as tribos Guarani, é uma delas que jogavam muito o jogo do tigre, a moda antiga, o tigre campeiro, como se faz, né? E essa charla hoje eu comento sobre isso, sobre como era o jogo do tigre. O jogo do tigre é num tabuleiro com 14 cachorros e um tigre. E a função do jogo era os cachorros encerrarem o tigre, porque os cachorros não podiam comer o tigre, né? Porém, o tigre poderia comer os cachorros. Então, cada cachorro que o tigre pulava, que nem no jogo da dama, comia um cachorro. E pela quantidade de cachorro, 14, encerravam o tigre, ou num canto, ou na toca, né? Que ela no tabuleiro tem todos os pontos de locomoção, mas a toca onde a cachorrada ia empurrando o tigre até embretar ele lá dentro da toca. Então, para cada cachorro comido pelo tigre, era um a menos, né, no combate. E à medida que o tigre ia conseguindo pegar esses cachorros, por descuido do caçador, né, do dono da cachorrada, cada cachorro que ele conseguia pegar diminuía suas chances. E assim era o jogo do tigre. Então, se hoje temos um jogo do tigrinho polêmico e ilegal, nós temos da cultura regional, muito aplicada nos ranchos de campanha e de origem indígena, o jogo do tigre e dos cachorros. Tá bom, meu povo? Depois dessa charla, hoje não tem nenhuma música bem identificada com o tema da nossa charla. Mas vamos ouvir aí. Trabalho meu e dos Omar Benito, na voz do Horaci Rocha, que nos vem lá da 31ª Califórnia de Uruguaiana. Música Estiagem. Esse tema que foi escrito na estiagem de 1986, 87. Por aí, aqui na região da fronteira. Sabe que escrevemos esse tema e terminamos premiando ele lá na 31ª Califórnia. Deixo um abraço bem cinchado. Semana que vem eu volto com mais uma charla de galpão. Estendida até onde a vista alcança, torreira triste descansa, sem pressa de ir embora. Miséria gastando espora no pastiçal já gateado, remoendo a fome meu gado,
aponta os ossos pra fora. Miséria gastando espora no pastiçal já gateado, remando a fome, meu gado aponta os ossos pra fora. A sanga perdeu as forças, que nem na ladeira anda. E o patrão velho não manda, o vento norte que eu falo. Lamber o pasto já ralo, e sol a chuva renova. Vai a cheia e vem a nova, sem nenhum rabo de galo. Lamber o pasto já ralo, que sol a chuva renova. Vai a cheia e vem a nova, sem nenhum rabo de galo. O açude rachou a taipa numa soleira bagual. No fundo um lodaçal, minguando a cada dia. Quem sabe vem a alegria, a negritude do poente, que alumia a alma da gente quando o tempo quer estira. Quem sabe vem a alegria, a negritude do poente, que alumia a alma da gente quando o tempo quer estira. Até me custa entender esse flagelo do gado. Se a mim sobram pecados, a tropa não deve ter. Até me custa entender esse flagelo do gado. Se a mim sobram pecados, a tropa não deve ter. O açude rachou a taipa numa soleira bagual. No fundo um lodaçal, minguando a cada dia. Quem sabe vem a alegria, a negritude do poente, que alumia a alma da gente quando o tempo quer estia. Quem sabe vem a alegria, a negritude do poente, que alumia a alma da gente quando o tempo velho estia.